cara da mãe na reta do mundo. Oi, tá, menino. Tudo pra aí, gente. Oi, gente. Essa é a fotógrafa de vocês? Por quê? Algum problema? Nenhum, nada. Excelente profissional, viu? É, pontual, sensível, educado. Sou mesmo. E aí, vamos começar com essas fotos? O dia tá lindo e eu tenho certeza que vocês vão adorar. Com licença. Bom dia, pessoal. Estamos começando o nosso passeio pelo catamarã. De um lado do rio, a Rua da Aurora. Do outro lado, a Rua do Sol. De manhãzinha, o sol ilumina todos os sobrados da Rua da Aurora. E já no fim de tarde, temos o sol iluminando o outro leito do rio. Por isso, isso gente, lindo. Agora, olha aqui pra mim. Segura aí nesse sorrisão. Ai, que casalzão lindo. Muito bem. Os dois se olham. Isso, perfeito. Assim, gente, fica aí, fica aí. Segura, segura. Toma aí, ó. Podia ter pego menos do céu, né? Lugar bonito pra fotografar. Menino, tu não entende nada de fotografia, vice. Nem de Recife, muito menos de mim. Te orienta. Nath, tá tudo bem? Oi, tá sim, tá tudo bem. Eu só tô precisando dar uma organizada aqui numa coisa, tá? Que a gente não espere do amor. Vai lá. Que nos faz. Vocês já viram as fotos que ela faz com o celular? É lindo, sigo ela. Com o celular também faço. Por isso, eu paguei pela câmera. Você pagou pela fotógrafa, tá? Vamos fazer o seguinte? A gente faz as fotos e se vocês não gostarem, não precisa pagar. Vamos nessa? Num dia menos. Por isso que eu desejo pra você a lua. Olha pra ele, olha pra ela. Eu vim aqui só pra te entender. Lindo, gente. E por em ordem. Isso. Lindo, lindo. Beijinho, beijinho. Por isso que lindo. Eu desejo pra você um sol intenso e um quintal. Que os passarinhos vão nos receber. E por fim aqui eu encontro entre os rios Capibaribe e Beberibe. E é na junção deles que nasce o oceano na ponta. Agora nós vamos passar pelo estreito. Nossa, mano, olha essas fotos aqui. Você tem um olhar lindo pra ver a cidade. Valeu. Mas tô bem cansada já, sabia? Recife não é pra ficar, não. Foi. Enviei. Valeu, vice. Tu me salvasse. É. Desculpa, também não ajudei na hora das fotos, vai. Nem te conheço, menino. Valeu. Valeu. Pode ir pra. Falou. E é só isso aí. Só isso? Claro. Um monte de gente aqui, você só comprou um caldinho? Pera aí, mago. Pega um aí pra moça aí também, ó. De sururu da UPI pouco, viu? Nem te conheço, menino. Valeu. Vamos tomar uma. Que a gente não espere do amor o que nos faz pequenos.